Bom, pessoal, esse é o experimento de como é obtido o hidrogênio. Nós somos alunos do segundo ano de Química da Universidade Estadual do Goiás. Não reparem porque esses caras aí têm problemas. Psicopatias, neuroses, mas isso é outra matéria. Aqui o que está acontecendo? Estamos reagindo. Dentro desse balão volumétrico, o que? Qual o reagente que nós temos aqui? Ácido clorídrico mais... Ácido clorídrico, conhecido como solução ácida para limpeza. Ou ácido muriático. Ou ácido muriático. E a famosa palha de aço, ou bombril. Fazendo essa reação, o que a gente está obtendo? Produção de hidrogênio. H2. Que ele vai percorrer o devido caminho. Ai, gato deu pra... Chegando até a seringa. Nessa seringa, temos ligado aqui uma perigosa fonte de energia. Ou seja, contendo cerca de 8.000 volts. É isso mesmo que vocês ouviram. 8.000 volts. É uma central de cerca elétrica, pessoal. Não tentem isso em casa. Extremamente perigoso. Extremamente perigoso. Então, nós vamos esperar aqui até que o ácido reaja um pouco mais. E nós voltamos daqui a pouco. A montagem é muito rápida, vocês podem ver. Tá bom. Olha só. Por controle remoto! Ah, moleque! É isso aí, pessoal. Aqui estão os técnicos, cientistas, produtores do experimento. Eu só faço... Esse outro aqui. Oi, tudo bem? E esse aqui é ajudante, mas ele tá por aí. Esse aqui Por último, eu. Até mais, pessoal. Até a próxima. E esperamos aí amanhã no teste definitivo.